Acabamos de ouvir Bicho de Sete Cabeças, escolha da fisioterapeuta Aline Piscinini, minha convidada especial de hoje aqui do programa. Canção maravilhosa, gravada no Grande Encontro. E também um filme de 2001, dirigido por Laís Bodansky. Teve ali na trilha sonora do grande André Abujan, que já foi entrevistado aqui no Intervenção Urbana, vejam vocês, né? Com canções do Arnaldo Antunes, que abriu o programa aqui também. E essa canção, Bicho de Sete Cabeças, tem uma versão do Zé Cabaleiro lá. Procurem, que é bacana ouvir também. É que essa do Grande Encontro é matadora, né? Essa do Grande Encontro não tem como ser melhor. Ela é espetacular. O arranjo dela, enfim. Eu sou apaixonada por ela. Ô, Aline, eu acho que... Aí fiquei pensando aqui. Bom, a Aline fez essa escolha. Imagino que tenha ligação com esse governo que a gente está tendo agora. Teve uma nota técnica da nova saúde mental publicada pelo Ministério da Saúde aí, e o movimento da luta antimanicomial veio para cima também, né, atacando. Não sei se teve ligação com isso. Vamos dizer assim, esse desgoverno, né? Sim. Nosso desgoverno, ele tem feito várias atrocidades, e uma delas é revogar um pouco essa discussão da luta antimanicomial. Um período super complexo, super difícil, né? Tivemos alguns ganhos. Todo esse processo tão dolorido que foi a psiquiatria, tratar com um pouco mais de dignidade. A gente fala da humanização do parto, mas outras áreas também não deixam de ser importantes. Pensando que todo esse fator aí político tem caído de forma catastrófica na saúde pública, na saúde mental. E voltar um pouco essas discussões da reforma psiquiátrica é um retrocesso sem tamanho. Então, quanto tempo levou para ter esses pequenos ganhos? Então, só quem teve um contato mais próximo com essas pessoas sabem do que eu estou falando. Então, hospitais aí que prendem pessoas, que não tem nenhum serviço, né, laboral. Então, fica aí a dica do filme também, Nise da Silveira, para quem quiser entender um pouco mais sobre esse processo. Então, que essas pessoas precisam de uma atividade, serem tratadas de forma digna. Se pensar na história, quantas pessoas por depressão não ficaram em hospital psiquiátrico? Quantas pessoas que tinham síndromes ficavam em hospitais psiquiátricos recebendo eletrochoque? Então, é uma cena muito triste. Só quem visitou e teve um contato aí consegue identificar esse processo tão dolorido da psiquiatria. Pois é. E dá para entender o motivo disso, Aline? O que você vê por trás disso? Tem a indústria que se tem por trás de tudo isso. A indústria da doença. Na saúde coletiva, nós estudamos muito isso. O que é essa indústria da doença? É favorecer o uso de medicamento, o uso de intervenções que não são benéficas para o ser humano. Então, existem sim laboratórios que lucram com isso, existem hospitais que lucram com isso. Então, todo um sistema capitalista que está rodeando e norteando essas discussões. Quantas pessoas aí estão recebendo um atendimento digno e conseguiram trabalhos e conseguem viver em sociedade de uma forma digna? Por que não ter a manutenção disso? Por que encarcerá-las e por que voltar todo esse retrocesso? Então, acho que tem muita coisa para se caminhar. Não sou a maior conhecedora dessa área, mas é uma situação que nós devemos pensar, né? O que nós queremos para essas pessoas? Então, não é justo pensar em eletrochoque, não é justo encarcerá-las, não é justo não dar um atendimento digno também para pessoas que têm um sofrimento psíquico, que isso pode acontecer com qualquer um e pode estar nas nossas famílias também. Tema super sério aqui no Intervenção Urbana. Tem uma intervenção aqui em Limeira de uma artista muito bacana, mas ela não assina ali, até porque eu acho que um picho deve ser anônimo mesmo, né? E ela diz que o remédio não cura, o remédio apenas remedia, né? E a Aline, no mestrado dela, fez um trabalho sobre dança. Tem a ver com cura por meio da dança também? Explica isso pra gente, como é que foi esse seu mestrado? Eu tô em processo ainda, tô no mestrado. Ah, sim, e você tá fazendo então agora na Unicamp, é isso, né? Isso, eu tô no Clínicas Médicas, no Ensino e Saúde. A ideia dessa pesquisa é trabalhar com uma técnica corporal que chama movimento vital expressivo,
do sistema Rio Aberto, que é um sistema que veio da Argentina. Quem fundou esse sistema foi uma psicóloga que chama Maria Della Palco. E a ideia, né, a minha pesquisa em si, é trabalhar com grupos de profissionais da saúde. Então, estudantes de medicina, de enfermagem, de fonoaudiologia, da fisioterapia, da Unicamp, são alunos da Unicamp, no qual eu vou avaliar qual é a relação de saúde, quanto se cuida, o porquê que eles até buscam, e a partir daí fazer toda uma análise cultural de porquê essas pessoas buscam essas técnicas, qual é a frequência, enfim, isso tudo vai ser pesquisado ainda, né? Mas a ideia é essa, entender esse ser humano como um todo e qual é a busca dele da saúde. Então, por que procurar um serviço dessa forma de grupo e consumir menos remédio? Então, é inverter um pouco esse sistema também para os profissionais que acabam medicalizando tudo. Então, quando eu falo medicalizar, não é só tomar remédio, é fazer um monte de exame desnecessário, é partir mesmo para um sistema de consumo da busca de uma doença e não buscar a saúde. Então, essa ligação entre saúde e doença, ela é uma relação que foi construída exatamente para se pensar no processo da doença e não na saúde. É meio contraditório e bem complexo falar desse processo. Mesmo a gente estando aqui numa festa, aqui no QG do Limeira Colorida, né? Mas a gente, quando quer, a gente é sério também, né? A gente fala sobre coisas sérias e importantes. E a gente vai ouvir uma canção agora, de Francisco El Hombre, Triste Louco ou Má. Fala aí, Aline. Essa canção é o que me fez respirar em dezembro, nas minhas aulas. Ela pulsa na minha veia, assim, de uma maneira extraordinária. É uma canção que me inspira, que me faz pensar mesmo dessa relação de poder que a mulher tem, de empoderamento, e dessa colocação mesmo de se ver enquanto igual, enquanto parceira de outras mulheres, enfim, fazer toda essa construção que estava perdida, né, nessas relações conturbadas. Então é uma canção que eu adoro. Bora lá então, Francisco Hombre, aqui no Intervenção Urbana.